next day, and the next one in this plenary will be a digitization workshop from our partner, Open Knowledge Foundation, led by Carolina Matos. Have a nice day. Hi, everybody. Can you hear me? I'm so excited to be here. Thank you so much for having me and having this session. I'm Carol Batos. I'm currently acting as partnerships lead for the Open Knowledge Foundation. But right now at this session, I'm going to talk about a project that I actually developed before joining the Open Knowledge Foundation among Brazilian partners that I will show you and talk about during the presentation. I'm actually talking from the past because it's still August 15 in Brazil. This is pretty cool for whoever is a historian like me or is my age and watched Back from the Future. So thank you so much. We had two sessions today, actually yesterday for you guys, about frictionless data and also the open definition. And now we're going to talk about a little bit more technical, but also focused on partnerships, because this project was only able to exist because of three important partners that joined me in this endeavor to make digitization for GLAM collections portable and low cost. So I'm going to share my screen now. Let's see if this works. Yes. So the Portable Museum project, which is called Museu Portátil in Portuguese, was developed during 2021 and the beginning of 2022. But this gives the context right after the pandemic, when the demand for digital content from cultural institutions grew a lot, like exploded. And actually, a lot of staff from museums, archives, libraries, and galleries were not prepared to share content online and to share great pictures of their assets and collections. So we tried to provide a solution. But I really want to give more context going way back. So this is a project about low-cost scanning with mobile phones for GLAM collections. We today are going to see a little bit of the overview, the context and objectives, the partners, which were really important for this to happen. A little bit of technology, but because of the technology partners are not here with me right now, I won't be able to disclose many details, but those are all in the manual. The capacity building part of the project, where we contemplated two institutions from Brazil, little ones from the north of Brazil in Bahia, so we could test the digitization kit. They actually helped us improve it. And also the dissemination. At the end, we're going to talk about the manual, which is online at Wikimedia Commons and already has a Portuguese and Spanish version. So I want to talk about the work cycle for the project, for us to deliver this project, because we had to combine the expertise from multidisciplinary Brazilian teams from three different institutions in order to build this manual and to provide this low-cost way for little institutions, smaller institutions, to be able to digitize and also to create a very low-tech friendly workflow, so we didn't have to spend so much time on capacity building. So every professional, like the staff from the museum, could can action this kit and really use it like a digitization professional. So this is a partnership between Goethe Institute São Paulo, Instituto Moreira Salles, and Wiki Movimento Brasil, the Brazilian user group for our Wikimedia. It was a mainly
Instituto Moraes Salles has the expertise for digitizing collections. It's a world-renowned center for this, and they were actually trying to develop something around using mobile phones before the project started. So I'm an art historian. I got my PhD at Universidad de Complutense de Madrid in Spain, and my research was around digital experiences in museum environments. And the cell phone had like this great size and place inside my research and the final text, because I realized from 10 years researching that using cell phones in museums is like a trend. Everybody now goes to a museum with a cell phone in hands, even for taking pictures or for consulting content, educational content, or like using it for accessing the contents for the museum. So I thought, why not using it to provide a tool for museum staff to also be able to create more content around it? So this partnership with Wiki Movimento Brasil and Goethe Institute started for the first cultural data, open data hackathon in Brazil, Abre de Código, in 2020. And then I did, I was the curator for Transbordatos, which was a cycle of conferences in the context of Wikidata anniversary in 2021. It was about data decolonization. So from all those experiences, I got the sense that museum staff needed more tools and more non-tech friendly user tools in order to provide more content. So we moved on to this project, and I gave the name thinking about Marcel Duchamp, who had the Boîte en Valise, which is like a portable museum for himself. That was a genius idea at the time. And I thought, why can't we like use digitization kits that we can put on a backpack and just take around, and that museums, like smaller museums in regional parts of Brazil, can actually share, because they don't have the budget to have like this big digitization kit. So I gave you a little bit of context about myself. I'm an art historian. I'm from the Open Knowledge Foundation, and this is my Twitter handle, Artemantica. If you want to write me, that's the channel. And now I'm going to pass a little video about the project, because I really want you guys to see who worked on this with me, because they are not able to be here right now. So I'll give the room for the video for a little bit. Now, Carolina, you can hear me. We are actually live from Suntec. We can't quite hear your video. Would you have muted your laptop in terms of the speaker? And can we trouble you to replay the video? Thank you. Okay, let's go again. I'm sorry. Technology is playing on us. Estamos aqui no contexto do projeto Museu Portátil, que é um projeto que prevê a capacitação de equipes e profissionais do LEMO para digitalização de conjuntos memoriais para difusão digital, com carregamento nas plataformas da Fundação Wikimedia. Como que a gente pode ter trocas com outras instituições e fomentar a possibilidade de ter digitalizações também com qualidade, mas não necessariamente com a mesma resolução da melhor sistema de digitalização, mas também seria um papel super importante de difusão e de documentação, que acho que são fatores super incríveis que esse projeto propõe. A Wikipédia em português no Brasil no ano passado, 2021,
teve 5,8 bilhões com B de bola de acessos. Se trata de uma forma de difusão digital ampla do nosso patrimônio, da redução de barreiras para o acesso do conhecimento, da criação de uma comunidade ativa em torno desses acervos, né, no nível de engajamento que é mais adequado, né, às relações que a gente tem na internet hoje. O Museu Portátil, ele nos possibilita pensar o compartilhamento e também trabalhar com ações educativas. E essa é a grande vantagem desse ecossistema digital livre. Ele possibilita não só que os acervos estejam disponíveis, mas que a gente possa fazer o que é o trabalho do historiador, que é esse cruzamento de fontes. Então, sem precisar percorrer fisicamente esses acervos, nós poderemos, à medida que esse projeto avance, se expanda e alcance outras instituições, acessar e interseccionar, né, cruzar diferentes informações para que a gente possa produzir narrativas de nossas histórias e vivências mais completas. Com a experiência, a gente elaborou um manual prático com a lista de equipamentos e o passo a passo para que qualquer pessoa possa montar uma estação de digitalização portátil. A gente também ensina como licenciar o conteúdo e carregar o material online, tudo de graça. So these are the people that worked with me in this project. So there are almost 30 people making this happen. Let me go back to the presentation. Okay, so this is Diana Santos Souza. She's the archivist from Centro de Memória, Memorial Center from Santa Casa da Bahia, which has records from the colonization period in Brazil. So our main objective was to share knowledge about the resources for low cost and portable digitization, because we wanted to empower these institutions to digitize their own collections and not depend on bigger institutions, and also be able to upload the content on the Wikimedia Foundation platforms, such as Wikimedia Commons and Wikidata. So thereby we are contributing for data decolonization, because we are creating our own content about our own history and providing actual documents about it, so people can research and be sure to get the real version of what happened here around the colonial period. So by this, we thought about doing it in Brazil, but of course, this can be adapted to other global majority communities, because the low cost aspect of the project makes it be shareable. So the partners worked in a way that Goethe Institute, and I really want to thank Sven Messing and Anja Hideberger, who were from Information Services for South America, here in São Paulo and also Rio. They funded the project and supported the entire process of purchasing the equipment that we then donated to these two institutions that were contemplated by the project. They also helped with logistics, operation, and publicized the results in the media here in Brazil. They also supported the translation to the Spanish version that happened after the project ended. And about that, I really want to ask that the community helps translate to English and to other languages as well. So as I said before, Instituto Moreira Salles is world known for digitizing collections. They have the biggest digitization center here in Brazil, in Rio. Now they also have a beautiful museum and center here in São Paulo. So they developed the portable and low cost digitization kits. They indicated the equipment, they tested it all. And they also defined the workflow and collaborated in the manual, because the workflow is really important, how you set up your workspace in order to digitize documents with this kit. So for that, they also traveled to Bahia and provided the capacity building, the training for the teams and also the Wikimedia Brazil partners that were there. And then they could reproduce this to their other partners in the region. And Wikimovimento Brasil developed
all the learning material for the manual on topics related to licensing, which is really important and was a major gap, like a skill gap and knowledge gap here in Brazil for these institutions. They were really afraid at the beginning for opening the content. So we explained that everything that is already in public domain could be digitized with no harm for the institution and only benefits for the public. And they also helped and trained people to upload the data and files to the Wikimedia platforms. And this is all in the manual as well. The project took place in the context of Wiki Loves Bahia, which was a regional project that they had here in Brazil for the Bahia state, which is in the north. So we had two phases here. It's the first one would be like to really make it easier. It's the capture and then the diffusion, the dissemination. Mobile phones with cameras and regular gadgets and accessories for capturing. We used gadgets that actually social media influencers use to sell their products or to make their videos, because those are widely available in the internet. So you can buy it online and they are cheap. So that's what we went for. And we also had in the kit a notebook and a portable hard disk to organize the captured files, index everything, and upload to the Wikimedia Foundation platforms. Of course, if the institution already has a laptop and a cell phone, this is even cheaper, because it's only about adapting the tools that you already have. So for the workflow, the first thing is to select the material. I mean, you have to select the part of the collection that you are actually going to digitize. This is pretty obvious, but not so much. We had lots of talks with these two institutions in order to choose the part of the collection that they would be able to digitize in terms of internal agreements, licensing, interest for the public, for their audience, and also the possibility of doing it in a batch. So you have to choose a selected number of documents that you are going to digitize in order to start the work. Then it comes the licensing and the GLAM Wiki partnership agreement. Wiki Movimento Brasil here handles this with the institutions. They help them and they sign the documents saying that they now have a partnership and that the content is going to be uploaded in the platforms. Then there's the technical capacity building. It's just like how to use the kits, how to set up the workspace, and how to adopt the workflow in the institution usual workflow. Then there's an extended capacity building step, which is how to organize the files, how to make some changes in the image if you need to, and how to upload the data to Wikimedia platforms. Those training sessions were really important for the community here, especially when inputting the data to Wikidata, which is not that simple for non-tech users. Then you capture, you start the capturing, because you do need to do that in a batch. Depending on the quantity or the number of documents that you have to upload, you need to, I don't know, take a week, 2 weeks. You need to like think about how much documents you can digitize and how much time you're going to take to do that. And then there's the actual upload of everything. So those are different steps that need to be made according to the workflow. And then of course there's the dissemination. Institutions can create events like editathon, so people can input the images and articles, or they can create new articles from the contents and provide learning experiences for the users and also for the audience. Why not? This is how the kit looks on a setup. You can see we used the influencer's ring flash for lighting. For the lighting. Now, we have the feedback from many institutions that are now using the kit that they adapted to other kinds of LED
lights. So there are stripes, there are direct lighting, there are people who use lamps. You get to, because it's a mobile phone and it's digital image, you got to test it in your environment. But here you can see there's all white setup, and also people tend to do it like in a black room. So if you can go black for the room, it's better for digitizing. This is how the kit is set up now, like Wikimovimento Brasil adapted. You can see the pop-up box here. When it's closed, it looks like this. So it's really portable, people. You can put this in a suitcase and travel around and go to institutions digitizing stuff with no, like, you don't have to take huge cameras or huge setups. This was a major conquer here for us, because traveling in Brazil is huge. So traveling here costs a lot. And if you have to take huge bags, that costs money. This is the box open. So you can see like the box closed, it's like a thin paper. And then this is the box open. It has, I think, 60 centimeters high. So you can digitize little objects and also numismatic collections or little figures. I will show you after we did a collection of little saints, figures of saints, for one of the museums in Bahia. And also here you can see the tripod. It's also influencer style tripod. This is how people are adapting the kit. As you can see, you can use other types of handles and other types of lights. But now I want to talk about what this is actually about. So who is part of the memory creation process today? I brought Grada Quilomba because she talks a lot about it and I really like the way she puts it. And I struggle to think like who has real access to GLAM collections and archives. So she says that decolonizing knowledge happens when biography joins theory. And I think that democratizing the production and access to memory is about providing these memories of pride and becoming a part and belonging. So most of the people we worked with in the museums that we did the capacity building during the project had museologists and archivists that actually were talking about their history when they were digitizing their collections. So it's really important that they feed the platforms and the internet with the history the way they see it, and provide the right documents for people to acknowledge what happened in the past. So we had this collaboration, we called it use cases. One of them, as I cited, was the Memory Center of Santa Casa de Misericórdia in Bahia. They worked with a section of their collection, including the Bangue books. They were recognized as a documental collection of national relevance by the UNESCO Memory of the World Program. Those are 11 books, 11 volumes of books of that document the burials in the cemetery of Campo da Pólvora between 1742 and 1856. And they are records that bring details about buried enslaved people. They were actually records of bureaucratic records in order for the people who own slaves to provide documents that they paid for the burial, that they didn't let people just die in the street. There was a law at the time and they had to pay for the burial. But now this becomes a document that really gives us the information about identifying their origin, because it talks about marks on their bodies, the ships that brought them from Africa, who owned them, what were their names. Those were the kinds of documents that enslaved people were not entitled to at the time. But because of these records, now we get to know. So these are very important documents that were not digitized at all. And the digitization was made possible because of using the kit. And the other museum was Museu da Capitania em Ilhéus,
They did had a collection that represented colonial periods in Brazil, but with different kinds of objects from the slavery context. So they had the sacred art, numismatics, and also guns from that time and other kinds of objects. So all the image generating during the steps for the project were uploaded at Wikimedia Commons, and I can share the links later. And we did this live training that happened in Salvador in November and December 2021. We're just coming out of the pandemics of the second wave. And here I really want to pass this video. It's a longer video, but it's Diana and Vitória talking about their collections, how they did use the kit and the importance of it. So I have to change my screen. And yeah. Let me know if you have problems listening to it. Eu me chamo Diana Santos de Souza, sou mestre em História Social pela Universidade Federal da Bahia, técnica em digitalização e em documentação. Obrigada. Sou pesquisadora do Centro de Memória Jorge Calmon, Arquivo Histórico da Santa Casa da Bahia, que fica em Salvador. No centro da cidade, no edifício onde funcionou o internato Nossa Senhora da Misericórdia, adquirido em 1866 para abrigar crianças abandonadas na Roda dos Expostos. O Centro de Memória, ele custodia a memória documental da Santa Casa, que é uma instituição filantrópica que se baseia no modelo da Santa Casa de Misericórdia de Lisboa, cujos princípios é destinado a praticar obras de assistência pautadas em 14 obras de misericórdias corporais e espirituais, como dar bons conselhos, vestir os nus, visitar os presos, rezar a Deus pelos vivos e os mortos. Embora seja uma instituição de confissão católica, ela é leiga e não está vinculada à Igreja Católica, e é composta por, na sua origem, composta por homens pertencentes a diferentes segmentos, mas principalmente da elite, né? E esses serviços de assistência eram destinados a toda a população, independente de condição de raça e posição social. Então, essas atividades de assistência deram origem a diferentes conjuntos documentais que foram preservados pela instituição. A Santa Casa tem uma longa trajetória de cuidado com o acervo, né, com seu acervo. A gente brinca que desde de 1600 a Santa Casa já fazia backup, porque existem cópias de livros históricos que a instituição fazia com o intuito de fazer essa informação se perpetuar. Então, nós temos documentos desde o século XVIII, não temos documentos anteriores a esse período, porque a Santa Casa sofreu um ataque durante o processo de conflito com os holandeses na Bahia, no século XVII, que acabou destruindo o edifício sede onde funciona o Museu da Misericórdia, que pode ser visitado virtualmente. E nesse bombardeio, a documentação anterior foi incendiada, e como forma de recuperar, se criou uma das coleções mais antigas, que é a coleção de livros do tombo, que rememora a história das propriedades da Santa Casa. Então, além desse trabalho de autopreservação, backup, né, histórico, com as tecnologias possíveis na época, ainda existe essa construção da narrativa da própria trajetória institucional presente na documentação. Então, nosso acervo é composto por mais de 1.800 livros e documentos avulsos, que é como a gente chama a documentação desencadernada proveniente dessas atividades. Que atividades são essas? Os cemitérios, hospital, espaço de assistência à criança, recolhimento de mulheres, cada uma dessas atividades tem um conjunto documental associado a ela. Então, a Roda dos Expostos, que foi criada em 1716, com a finalidade de recolher crianças que eram abandonadas na rua e evitar que elas fossem devoradas por cães, porcos, falecessem por conta do frio e da exposição, do abandono.
deu origem a um livro, uma coleção chamada Livros da Roda, que registra a entrada dessas crianças que eram destinadas ao cuidado de terceiros. Eu não vou poder falar detalhadamente sobre cada uma dessas coleções e ações da Santa Casa. Eu vou me ater ao exemplo e ao conjunto documental que fez parte dessa coleção, mas é só para vocês terem uma ideia da dimensão do nosso acervo. Então, o hospital, que é a primeira atividade da Santa Casa de Misericórdia da Bahia, produziu livros de entradas de doentes, registros clínicos, contas relacionadas ao custeio do tratamento dos pacientes, que são livros relevantes para a história da medicina, da saúde, da doença. Então, o acervo como um todo é um testemunho documental sobre a história não só da Santa Casa, mas da Bahia, dos baianos e de todo o Brasil. Afinal, é uma instituição que é criada no contexto de fundação colonial da cidade e da colônia portuguesa no Brasil, certo? E a gente faz esse trabalho também, por favor, Carol, você volta, de digitalização que a gente já desenvolve desde 2015 através do projeto Rede Memorial, que deu a gente a possibilidade de desenvolver um laboratório de digitalização com uma estrutura mais robusta e complexa, que permite que a gente faça uma digitalização compatível com os modelos de preservação digital e a criação de representantes digitais. E o Museu Portátil veio como uma iniciativa inovadora em modelo de digitalização, uma digitalização que é, como o próprio título do projeto diz, que é portátil, ou seja, é possível que a gente transite facilmente com esse kit de digitalização. É do nosso interesse, enquanto instituição, por exemplo, recuperar documentos relacionados à Santa Casa de Misericórdia da Bahia que estejam presentes em outros acervos, e o kit será um importante aliado nesse processo. Mas também, como todo o trabalho de digitalização que a gente já desenvolve, vocês estão vendo ali o kit 3D, que a Carol já mencionou, e o kit 2D, que tem dois formatos, uma estrutura em MDF, tudo desenvolvido pelo Instituto Moreira Salles. E a coleção escolhida, os livros do Bangui, ela é composta por 11 livros que cobrem o período do século XVIII ao século XIX e que foi premiada pela Unesco como Memória do Mundo. Esses livros, eles registram o sepultamento de escravizados e indigentes, um serviço que foi concedido no século XVIII enquanto privilégio para a Santa Casa, com a finalidade de evitar o abandono de corpos de pessoas escravizadas nas escadarias de igreja, nas praias, o lançamento de pessoas africanas escravizadas ao mar, que gerava uma calamidade pública, além de ser um processo altamente desumano com a pessoa escravizada até na hora da morte. Então, a Santa Casa passou a ser responsável pelo serviço de condução mortuária. Esse livro, embora seja de natureza contábil, é extremamente importante para os estudos da história social, história do tráfico atlântico e de africanos e africanas vivendo no mundo atlântico. Afinal, ele contém informações como a nação africana, às vezes a embarcação onde essa pessoa está, ou o local onde residia, nas solicitações, no caso, né, porque é um conjunto, uma coleção maior. Mas nesse livro especificamente, ele tem essa peculiaridade de ter à sua margem o registro da gravura que essas pessoas tinham cravadas em seus corpos, marcadas a ferro, que era um tipo de metodologia utilizada para franquear os lotes, como eram chamados, um conjunto de escravizados traficados durante o processo de embarcação e trânsito da costa da África e de todos os portos africanos para o Brasil. Então, essas viagens eram feitas muitas vezes subsidiadas por diferentes sujeitos que faziam investimentos e compravam essas pessoas que eram capturadas violentamente, sequestradas, e, além de tudo, ainda eram marcadas como forma de sinalizar a propriedade. E
por conta desse registro ter esse conteúdo, ter esse teor documental, ele permite que a gente entenda como funcionaram as dinâmicas de escravização e tráfico atlântico. Além de ter o registro também do valor, já que é um livro contábil, cobrado pela Santa Casa por esse serviço, né? E as solicitações que foram ineditamente publicadas em ambiente digital a partir da iniciativa do projeto Museu Portátil. Essa documentação nunca tinha sido disponibilizada e nem disponibilizada não só virtualmente, mas para acesso ao público. Como eu falei para vocês, a Melissa foi responsável pela restauração, esses documentos ainda não estavam em estado apropriado para manuseio. E diferente dos livros, essa documentação ela origina os livros, porque elas são os pedidos para a Santa Casa de Misericórdia enviar o Bangue para fazer o translado mortuário, o translado do corpo da pessoa até o local da sepultura. E ela não tem uma padronização diplomática, ou seja, ela não tem uma forma fixa de apresentação. Então, a gente vai encontrar as solicitações mais ou menos detalhadas que permitem com que a gente tenha acesso a trechos das histórias da vida de africanos e africanas escravizados na Bahia. Essa iniciativa ela é importante não só para a preservação da memória documental enquanto informação e difusão da informação, mas também para a preservação da história do suporte documental, do documento em si, enquanto estrutura física. Por quê? Porque todos esses documentos sofrem transformações com a ação do tempo, inclusive ações que são designadas para tentar preservá-los. Então, qualquer intervenção que a gente faz modifica a forma original do documento. E nós temos tido o cuidado de aplicar, ainda que esses equipamentos não permitam que a gente produza uma imagem com altíssima qualidade, mas preservar os parâmetros técnicos e difundir o conhecimento técnico necessário para produzir imagens em boa qualidade, com os requisitos técnicos necessários, como a planificação, uma boa iluminação, sobretudo para que a gente diminua distâncias entre as pessoas e as informações sobre tecnologia e digitalização. Como já me apresentaram, sou Vitória, sou museóloga, trabalho na Prefeitura de Ilhéus e aí através de uma parceria eu presto assistência também ao CEPOI, que montou o Museu da Capitania de Ilhéus. Eu vou apresentar um pouco do contexto, porque eu acho que é interessante a gente ver que o projeto ele abarca diversos tipos de instituições, né? Importantíssimo o trabalho da Santa Casa, gigante, né? E também museus de pequeno porte, como o nosso museu, o Museu da Capitania. A gente fica no Palácio Paranaguá, é um prédio da prefeitura, e eles cederam uma parte do espaço para montar o museu. E esse museu ele tem a intenção de preservar, conservar e comunicar aspectos testemunhos do período da Capitania de Ilhéus. Esse é um projeto que foi feito pelo Centro de Estudo e Pesquisa de Olivença Ilhéus, um grupo de historiadores e pesquisadores entusiastas da história de Ilhéus que montaram esse museu. E aí, como eu falei anteriormente, teve a parceria com a prefeitura, que foi onde eu entrei, né? É um museu sem financiamento, então ele se mantém à base de voluntários. O acervo do museu é muito diversificado. A gente brinca que é quase uma pequena galeria de curiosidades. A gente tem peças. A mais antiga é uma lápide de 1555. E agora a gente tem recebido doações, porque as pessoas, a comunidade está vendo que o museu tem esse papel de preservar. Então, a gente tem recebido muitas doações. Mas é isso. Algumas peças foram compradas pelos historiadores. São peças que estavam largadas ou com outros usos, né, como caqueiros, são alguns tachos lá de 400 anos que estavam servindo de caqueiros. Então, através do trabalho de compra ou até de
de conscientização, né, de conversa com as famílias, eles conseguiram a doação dessas peças. Então, é um acervo bem diverso, inclusive de tamanhos, tipologias. Eu coloquei aqui só um pouco sobre o nosso público e também falando sobre a trajetória do museu. Ele começou em 2019 como uma exposição temporária, né, lá por dezembro, mais ou menos. Em 2020 foi oficialmente criado como museu, registrado no IBRAM. Aí a gente teve o período da pandemia, ficou um tempo fechado, mas mesmo assim a gente vê que está sendo visitado. Né? Apesar de ser um museu pequeno, no meio da pandemia a gente tem recebido um bom número de visitantes, inclusive até esse período de 2022, né, de janeiro a junho, a gente já recebeu mais de 5 mil visitantes, e a gente verificou que uma boa parte desses visitantes são turistas, e aí a gente está desenvolvendo trabalhos para incentivar a visita local. E aí é nesse contexto de que a gente está desenvolvendo trabalhos locais que a gente entrou no Museu Portátil, porque acho que é a realidade de muitos museus juntar as peças e depois ir fazer a documentação e organizar tudo direitinho, e aconteceu isso com a gente também, né? Como muitas vezes eram os grupos de historiadores que estavam ali organizando essas peças, a gente não teve um processo de fazer a documentação museológica, por exemplo. Então, a gente foi organizar a documentação, foi fazer o inventário, até como um passo para poder fazer todo o processo do Museu Portátil, de colocar em prática, né, essa disponibilização desse acervo. E agora, nesse momento, a gente está terminando de digitalizar algumas outras peças dentro dessa delimitação, né, do tamanho e da documentação, inclusive que a gente está recebendo mais doações, quase já não cabe mais no museu. Isso é bom, isso é incrível. E aí agora a gente está visando dar continuidade, podendo fazer a digitalização de outras peças de grande porte. Então eu acho que isso a gente pode até compartilhar depois, como vai ser esse processo. A gente vai começar agora, né, de pensar em como aplicar isso no restante do acervo e, como a Jana falou, incentivar outras instituições, né? Ilhéus é conhecido aí como a terra do cacau e tudo mais, mas tem outras histórias e outras necessidades. E eu acho que a importância da gente estar mostrando esse acervo e tratando dessas informações não só como uma coisa do passado, mas algo também atual. A gente já ouviu no museu, por exemplo, que em Ilhéus não teve escravidão. E aí isso vem desse histórico de apagar o período da capitania, né? O anterior ao cacau, aí já é algo mais profundo, mas a gente tem esse trabalho lá. Inclusive, algumas das peças que a gente fez o trabalho de digitalização são peças que fazem referência a esse período da escravidão. Isso é algo que o museu tem trabalhado também, que são várias opções, né, e leques de possibilidades que o projeto pode promover. A gente estava recebendo uma escola, eu até comentei com a Diana, eu já indiquei o Gley da Santa Casa, porque a gente pode pensar também nisso, de como incluir essas plataformas nas ações educativas, né? Como eu falei, a gente está trazendo a comunidade local para visitar o museu, e isso vai ser uma ferramenta incrível também contra a desinformação e ajudando na preservação do nosso material e dos diversos acervos que a gente tem. So I get emotional because this is talking about the real context. I don't know. I think that the highlights from what they said is that people were more interested about the history of their collections and actually their own cities because of getting access to digital images of the collection pieces. So we tried to make a manual that was really accessible also in terms of people understanding how to use it. So we created this illustrations for the kids. Let me see. Now it's showing the illustrations.
And as Diana talked about, of course, this is not aiming to preservation, but it's aiming at dissemination. So those images make people have more interested about the collection and the history. And then if they get enough recognition, they can get the funds to do the digitization for preservation purposes. So this is the illustrations we made for the manual. And this is the actual page for the Wikimedia Commons for the Bangwe book collection. You can navigate that afterwards. Of course, I'm not going to show it all, but here is one of the pages of the book. So you can get a vision of like what was this register. And right now, because they have the digital images on the commons, people are now transcribing the books. They're helping to transcribe the books. So for the manual, there were three main parts, main important parts, which is the part talking about the digitization itself, like the assets and how to create a digital reference and files. The upload, so we're teaching people how to upload all those files to Wikimedia Commons and Wikidata with its metadata, everything in place. And also the licensing part, which was a key aspect for this project here in Brazil. And for the projects that I cited before, for the hackathon, like bigger, huge institutions, big museums here were struggling about licensing. So this was a part that we felt like including. And we actually partnered with the Creative Commons Brazil in order to provide better information around licenses. I will leave the QR code here in case you guys have your cell phones in hand and want to check the manual. We right now have the Portuguese version for the manual and also the Spanish version. We really want to make this happen in English so that people can access all over the world and translate it to their own languages. And this is the team from the capacity building session in Salvador. The guys went there during the pandemic to make this happen, to test the equipment. Here you can see Wallace Amaral, who is from Instituto Moreira Salles. He worked alongside Marcelo Oliveira. And I really want to thank Milar Schisler and Joana Americano for helping us with this. They take care of the collections and also the digitization department at Instituto Moreira Salles. And then there's Thaisa Lamha, who was the producer for the project, and Gianna and Rosana from Santa Casa da Bahia. For this part of the manual, I feel like going to the actual link. So here's the link for the manual in Portuguese. I also have some files here for the Bangwe books. There is also the museum, the Vitória cited Museu da Capitania in Ilhéus. And there is the manual itself. So let's go there. We have some texts from Goethe Institute, from me and from the partners, but here is the nice part where I want to show you. It's the digitization kits. So here we explain the setup for the equipments that we use for the manual. You can see it's like a regular cell phone from today. Imagine before the pandemics, which cell phone did you have? Of course, now it's a much better one with a much better camera. So this shouldn't be a problem for any institution. Also the notebook, it has like minimal requirements for running the files and then uploading. We did use this watch, the smartwatch for capturing, because we learned that when you hit the button in the cell phone, you move the phone and then you don't get consistency through the record. So we use the phone actually to take the picture, to hit the button. You can connect it Bluetooth to the cell phone. Then the ring flash, we have a portable hard disk.
This is a support that is made with very cheap material, and it's sold in the internet here in Brazil. But we are looking for partners right now that can actually trace the design so people can reproduce and maybe print on 3D printers all over the world. And the classic stuff for digitizing documents, which is the bomb, the air bomb, so you can take the dust out, the support for the ring flash or for the cell phone. Here is a, so you can put the book, it's like a pillow that we also teach how to do with a pH-free material and all according to museum regulation. The box, the lead box that's also sold on internet, and the tripod. So here's the cost. This is a 2021 Brazilian reais cost, but I can tell you that buying all of this stuff costed us less than $1,500, which is really low cost for an institution, a cultural institution. And if you have the notebook and the cell phone, it's less than $500, I guess. Of course, you can look right now for the actual cost and for the actual cost in your location, but it shouldn't be much more than that. It's 7,030 reais at the time. We donated it to the kids for this institution. So here's the setup, the picture that I showed before. The box, and it has many different types of light with different colors that you can use. And then there's the workflow. So how do you, what do you have to do from the beginning to the end in order to set up the workspace and to digitize, upload, take care of the files, etc. And the second part is about the dissemination. So here's where we talk about how can you use the files on the different projects from Wikimedia Foundation? How can you feed other projects with the files that you're going to input? You can see we have lots of screenshots, so it's really intuitive and easy. And then we have the licensing part about Creative Commons and how to use the license, how to apply an open license, so people can feel more confident about opening their content and their collections. And here is about the use cases. So we tell a little bit about their history and what they did and what they're actually doing. They are actually improving the kits right now. And here is the team. So getting back to the presentation, again, here is the QR code for the manual, but it's really easy to find. You just need to type Museu Portátil, Portable Museum, and you can find it on the Commons. And here is the team. And yeah, we want to collaborate. We want to improve this. We acknowledge that there are many other projects around the world that can make use of the kit. So please do reach out. I'm available, and of course, I'm also available through the Open Knowledge Foundation channels. So yeah, that's it. I hope you enjoyed the presentation. And if you have any questions, I guess we have a few more minutes. Thank you so much, Carolina, for being our first speaker here in the main hall in Suntech and online. For everybody else, we have drinks and refreshments at the back of this room and also down on the concourse. That will go on till 11:15, and then our sessions will resume back in here. Thank you.